Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. Se você é novo por aqui, eu costumo falar sobre casos criminais reais nas quartas. E nas sextas eu falo sobre mitos e lendas enquanto eu maquio ou outras histórias. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, não se esqueça de se inscrever e deixar seu like, que é muito importante para a divulgação do canal. E se você tem alguma sugestão de casos criminais, mitos, lendas ou basicamente qualquer tipo de história, é só comentar aqui embaixo que eu anoto tudo e tento trazer o mais rápido possível. Então, chega de blá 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 e vamos pro caso de hoje. Amber Eberlin nasceu como Amber Michelle Fields no dia 1º de outubro de 1991 em Joplin, no Missouri, e era filha de Michael e Rhonda Bowers. Quando ela estava com apenas 3 meses, sua família se mudou para Tulsa, em Oklahoma. E ela foi descrita como sendo extremamente inteligente e atlética, tirando notas incríveis na escola e também participando de tudo o que ela conseguia, como, por exemplo, futebol, vôlei, atletismo e dança. E não para por aí, porque ela fazia ainda mais. Ela amava maquiagem, moda e também era uma ótima escritora. Tá bom pra vocês? Né? Queria ter essas habilidades todas, mas tudo bem. Alguns anos depois, seus pais acabaram se divorciando e Rhonda, a sua mãe, se casou com um outro homem chamado Brian Whitlock, que era um cirurgião plástico de muito sucesso, enquanto a própria Rhonda era uma enfermeira incrível. E Amber passou a morar com os dois e a família era muito bem conhecida na área de Tulsa. Já Joshua Blaine Eberlin, mais conhecido apenas como Josh, nasceu no dia 30 de maio de 1988 em Tulsa e era filho de Patrick e Jane Eberlin, tendo 3 irmãos e 2 irmãs. De acordo com seus pais, ele era um homem muito doce que estava sempre disposto a negligenciar suas próprias necessidades para cuidar dos outros. Ele era conhecido por ter um sorriso brilhante e um senso de humor incrível. Na escola, ele era a grande estrela do futebol e assim que saiu do ensino médio, ele se alistou nas Forças Aéreas dos Estados Unidos. Josh e Amber se conheceram em uma festa de Halloween em 2008 e de início eles não se deram muito bem assim, não sei exatamente o porquê, mas não deu certo, a vibe não bateu. Até que em 2010, quando eles começaram a sair, eles até que perceberam que tinham muitas coisas em comum e não demorou muito até que eles começassem a se apaixonar loucamente, aquela coisa de filme. E pouco tempo depois, Amber estava dizendo para todo mundo que Josh era o amor da sua vida. E quando ele teve que se mudar para o Texas por conta das forças aéreas, ele estava em treinamento, ela não pensou duas vezes, abandonou tudo e foi junto com ele sem problema nenhum. Logo depois, ele recebeu ordens que exigiam que ele se mudasse para a base de Wilson, no Alasca, mas como eles não eram casados, ela não teria permissão para morar no mesmo alojamento que ele. Então, em agosto de 2010, os dois decidiram solicitar uma licença de casamento em Wichita Falls e se casaram em uma pequena cerimônia no tribunal, e em outubro, eles se mudaram para o Alasca. Porém, essa mudança não foi tão boa assim, porque eles não tinham famílias e nem amigos lá no Alasca, então não tinham meio que uma base de apoio. E toda vez que Josh ia trabalhar, Amber ficava completamente sozinha, o que fez com que o relacionamento acabasse ficando um pouco mais tenso e complicado. E definitivamente a fase da lua de mel acabou bem rápido. E não demorou muito até que Amber ficasse grávida, o que, ao invés de fazer com que ela se sentisse mais acolhida e que tivesse alguém com ela, foi o contrário, porque agora, além de estar sozinha, ela estava carregando um bebê e não estava tendo ajuda nenhuma para isso. Afinal, ela não tinha família, não tinha nada lá e Josh estava trabalhando o tempo todo. E quando ela morava em Tulsa, ela tinha muita gente para ajudá-la. E agora ela não estava tendo isso, então foi um baque bem grande. E alguns meses depois, Josh foi dispensado com honra das Forças Aéreas e os dois voltaram para Tulsa em 2011. Mas como o casal não tinha casa, eles inicialmente ficaram hospedados na casa de Rhonda, a mãe de Amber.
juntamente com seus irmãos e meio-irmãos. Mas isso não durou muito, porque pouco tempo depois, Rhonda descobriu que Josh estava usando algumas substâncias ilícitas dentro da sua casa. E por conta disso, ela expulsou os dois e deixou que eles ficassem em um apartamento no 25º andar do University Club Towers, que ela e seu marido usavam para que os seus pacientes que vinham de outras cidades ficassem hospedados. E esse prédio era o edifício residencial mais alto do estado de Oklahoma, com 32 andares e com a vista belíssima do rio Arkansas. E os dois pretendiam ficar ali apenas até que a casa deles ficasse pronta, porque eles estavam fazendo algumas reformas, quarto de bebê, tudo aquilo para que eles tivessem realmente o seu próprio espaço. E inicialmente eles se mudariam no dia 1º de junho, mas obras, né, sempre atrasam aquela coisa, então a mudança foi adiada para o dia 15. No dia 7 de junho de 2001, que era uma terça-feira, Josh e Amber estavam morando no apartamento há 2 semanas e nesse dia em específico eles estavam tendo várias brigas. De acordo com Amber, que estava com 7 meses de gravidez, isso já estava acontecendo desde a noite anterior, porque Josh tinha se recusado a ir para o casamento do pai dela e, ao invés disso, queria ir para o Tennessee com alguns amigos para assistirem um show. Apesar de que ela tinha quase certeza de que ele iria para lá vender substâncias ilícitas, ou seja, ele perderia o casamento do pai dela por conta disso. No começo daquele dia, durante a briga, Josh pegou um cesto de roupa suja e jogou contra a janela que levava para a varanda, fazendo com que ela quebrasse. Então, Amber ligou para o gerente do prédio para perguntar se tinha alguém que pudesse subir para consertá-la. E por sorte, tinham dois técnicos que estavam consertando uma outra janela. E assim que eles terminaram, eles foram até o apartamento 2509, que era o apartamento de Josh e Amber. Pouco tempo depois, um dos técnicos teve que dar uma saída do apartamento porque ele precisava descer para poder pegar alguns materiais que estavam faltando para o conserto, que estavam no seu caminhão. E enquanto isso, o outro técnico continuou fazendo o que dava para ir adiantando. E de acordo com esse técnico, o que ficou dentro do apartamento, vamos chamá-lo de Ben para não ficar confuso, ele disse que ele estava bem preocupado com a briga de Josh e Amber, porque Josh parecia estar com muita raiva e ele estava temendo pela vida de Amber, principalmente porque ela estava grávida. E quando Ben foi para a varanda para coletar as coisas que tinham ali, né, os cacos de vidro, o casal foi até a sala e pouquíssimo tempo depois, Ben recebeu a ligação do outro técnico, o que tinha descido, dizendo para ele que alguém tinha acabado de cair pela janela, exatamente a janela do apartamento em que eles estavam. Então, imediatamente, Ben saiu correndo e foi até a sala, temendo que Josh tivesse empurrado Amber durante a briga, mas o que ele viu foi completamente o contrário. Amber estava de frente para a janela, que agora estava totalmente quebrada, gritando desesperadamente. Um outro homem que estava lá embaixo, tirando uma folga, né, uma pausa para o almoço do trabalho, ele viu o exato momento em que Josh caiu. De acordo com ele, ele ouviu um estrondo e pouco tempo depois percebeu que tinha uma coisa caindo muito rápido da janela. E ele até demorou um tempo para entender que aquela coisa, na verdade, era uma pessoa que estava caindo de cabeça para baixo. E como aquele prédio em específico, as janelas não abriam, foi muito fácil identificar exatamente de onde esse homem tinha caído. E quando o homem que estava lá embaixo olhou para cima, ele viu que tinha uma mulher na janela gritando desesperadamente. Mais tarde, foi descoberto que Josh Eberlin, que estava com apenas 23 anos de idade, havia caído no telhado da garagem do 8º andar, caindo de um total de 17 andares. E de acordo com relatórios, a queda levou apenas 3 a 4 segundos. Assim que ele caiu, Amber desceu correndo em direção ao seu corpo e continuou pedindo por ajuda enquanto beijava o seu rosto. E não demorou muito até que a emergência chegasse no local e, de acordo com o detetive Don Holloway, ele tinha quase certeza de que Josh teria tirado a própria vida ou de que toda a queda teria sido acidental e que a possibilidade de homicídio não foi nem considerada, era tipo a última coisa que eles pensavam, considerando toda a situação. E também o fato de que Amber estava claramente abalada, tipo, completamente, ela não conseguia nem falar direito as coisas. Então, ela foi levada para a divisão de detetives do Departamento de Polícia de Tulsa e durante todo o caminho, ela estava devastada, chorando, sem conseguir expressar toda a dor que ela estava sentindo, além de perguntar o tempo todo se os paramédicos haviam conseguido ressuscitar Josh.
E quando eles chegaram na delegacia, o detetive Holloway a colocou em uma sala de interrogatório para que ela conseguisse se acalmar, para explicar para eles o que tinha acontecido. Mas até esse momento ela não estava sendo considerada como uma pessoa de interesse, muito menos uma suspeita. Acontece que alguns minutos depois, a avó de Amber pôde ficar na sala de interrogatório com ela para tentar acalmá-la e entender a situação, ver o que tinha acontecido, enquanto o detetive Don Holloway estava na sala ao lado, apenas escrevendo um relatório e todas as informações que ele tinha até o momento, quando de repente ele percebeu que Amber estava contando tudo o que tinha acontecido para a avó. E é importante lembrar que em todas as salas de interrogatórios tem câmeras e microfones. Então Holloway não perdeu tempo e começou a gravar tudo, principalmente depois que ele percebeu que algumas frases em específico estavam ali chamando bastante a atenção. Basicamente, ela começou a dizer que o queria de volta, que precisava vê-lo, e depois ela disse que tudo aquilo era um pesadelo porque ela tinha o matado. E obviamente, assim que sua avó ouviu isso, ela perguntou se tinha sido intencional, e Amber disse que não, que foi tudo um acidente e que ela não merecia viver por conta disso, que ela era uma pessoa terrível, e ainda disse a seguinte frase: "Eu me pergunto se os pais dele já sabem, eles estavam certos, eles ficavam dizendo que se a gente continuasse juntos, eu iria matá-lo." E agora, com essas novas informações, o caso virou de cabeça para baixo, e à medida que a história ia se desenrolando e a imprensa ia se envolvendo, uma nova narrativa foi sendo criada. Antes, Amber estava sendo vista como uma jovem mulher que tinha se tornado uma viúva cedo demais e que agora teria que cuidar do seu filho sozinha. Mas, rapidamente, isso mudou para ela sendo vista como uma assassina a sangue frio. E tanto a família de Amber quanto a família de Josh foram até a delegacia para contar tudo o que eles sabiam sobre o relacionamento dos dois e que, diferente do que muitos achavam, não era tão romântico e maravilhoso assim. Muito pelo contrário. Acontece que ambas as famílias disseram que eles eram vítimas e instigadores de violência doméstica e que tudo tinha ficado ainda pior e mais tenso quando eles se mudaram para o Alasca, tanto que eles chegaram até a chamar a polícia mais de uma vez para denunciar um ao outro. Eles tiveram várias brigas que começavam como discussões, mas que às vezes se escalavam para algo físico. Em uma certa ocasião, Amber chamou a polícia após uma dessas brigas porque Josh havia perdido o controle e tinha derrubado o prato que ela estava segurando, acertando seu rosto, e que ele até tinha tentado estourar o seu silicone com as próprias mãos, o que fez com que ela ficasse com vários hematomas e até com alguns vasos sanguíneos estourados na região. E na época, a polícia fotografou os ferimentos, ele foi levado sob custódia, mas por alguma razão, nenhuma acusação foi feita. 5 meses depois foi quando Josh foi dispensado com honra das Forças Aéreas, e de acordo com alguns relatórios, isso aconteceu por conta do seu abuso de substâncias ilícitas. E não apenas isso, mas aparentemente ele também as estava vendendo. Apenas 1 mês antes de sua morte, ele tinha entrado com a ordem de restrição contra Amber, e isso porque durante uma de suas brigas, ela pegou um abajur e arremessou em sua cabeça, fazendo com que ele ficasse com um ferimento relativamente grande, a ponto de necessitar de alguns pontos. E de acordo com seu próprio pai, ele o ligava constantemente por conta de toda essa violência, dizendo que não aguentava mais, e até contou que em uma certa ocasião, Amber empurrou da escada do porão. E o seu pai até disse que o casamento dos dois não fazia o menor sentido e que Josh estava cometendo um erro gigantesco. Mas a mãe de Amber disse que quando o xerife foi até a casa dos dois para colocar a ordem de restrição em andamento, Amber e Josh apenas riram como se aquilo fosse muito engraçado e como se a situação não fosse séria o suficiente, como se não fosse nada demais. E até hoje existem várias especulações sobre o que realmente aconteceu no apartamento naquele dia, mas Amber contou a mesma história diversas e diversas vezes sem mudar absolutamente nada. De acordo com ela, ela se lembra dos técnicos chegando no apartamento e então, em um certo momento, ela e Josh foram até a sala para continuarem a briga. E que no começo eles estavam apenas gritando bastante um com o outro e que estavam com a distância de aproximadamente 1,5 metros. Até que Josh começou a se aproximar cada vez mais, até que conseguiu agarrá-la pelo ombro e começou a sacudi-la com muita agressividade.
Mas na mesma hora, ela pensou no bebê, desesperada que ele acabasse machucando ou fazendo com que ela tivesse um aborto. Então, ela o empurrou o mais forte que conseguia e isso fez com que Josh perdesse o equilíbrio e tropeçasse para trás, consequentemente quebrando o vidro da janela e caindo. De acordo com um dos vizinhos, ele ouviu toda a briga e que em um certo momento ele ouviu que parecia ser uma pessoa correndo da esquerda para a direita, que seria da porta de entrada até a janela. E logo em seguida, ele ouviu uma mulher gritando não diversas vezes, até que tudo ficou em silêncio. E pouco tempo depois, ela voltou a gritar novamente. E lembrem-se dessa informação, dessa corrida da esquerda para a direita, porque iremos voltar a falar sobre isso um pouco mais na frente. No mesmo dia do crime, dia 7 de junho, Amber Uberlin foi presa e acusada de assassinato em primeiro grau, e isso foi baseado apenas nas declarações que ela fez quando havia sido levada para a delegacia. Mas pouco tempo depois, a acusação foi alterada para assassinato em segundo grau, que é quando não se tem a premeditação do crime, e a polícia acreditava que se ela o empurrou, ela queria sim que ele caísse. A sua família, por outro lado, não acreditava que ela havia sido presa por conta do assassinato de Josh, porque eles não acreditavam que ela fosse capaz de alguma coisa desse tipo. Afinal, como eu falei mais cedo, ela era extremamente apaixonada por ele. E uma das primeiras coisas que foi criticada em relação à polícia foi o fato de que eles utilizaram essa gravação que havia sido feita na sala de interrogatório. E isso porque eles não leram seus direitos Miranda, que é algo que precisa ser lido antes que a pessoa fale ou confesse qualquer coisa, para que ela esteja completamente ciência de que qualquer coisa que ela falar pode e irá ser utilizada contra ela no tribunal. Outra coisa que foi criticada foi o fato de que ela deveria ter tido privacidade enquanto conversava com sua avó e que aquela conversa não deveria ter sido gravada, não sem a sua permissão. Porém, os direitos de Miranda só são lidos quando a pessoa está em interrogatório, o que não era o caso de Amber. E na verdade, tudo que ela falou ali tinha sido por livre e espontânea vontade. Apenas 2 dias depois, ela foi libertada sob fiança e em agosto deu à luz a seu filho, chamado Levi. A partir de dezembro do mesmo ano, sua fiança foi revogada 3 vezes, porque ela ficava esquecendo de carregar o monitor de tornozelo várias vezes e também tinha falhado algumas vezes nos testes de substâncias ilícitas que é exigido pelo tribunal, testando positivo para a verdinha. Pouco antes do seu julgamento, a promotora assistente chamada Michelle Kelly lhe ofereceu um acordo que dizia que ela teria que admitir culpa e receberia apenas uma sentença de apenas 5 anos de prisão. E caso ela aceitasse, ela nem teria um julgamento e provavelmente sairia antes mesmo que sua sentença fosse completada. Ou seja, ela poderia sair super cedo e acompanhar o crescimento do seu filho, Levi. Mas Amber recusou, ela disse que não, que ela não ia admitir a culpa de algo que ela sabia que ela não tinha feito. E então, em março de 2013, o seu julgamento começou. E no começo, houve uma grande discussão em relação se o julgamento dela realmente aconteceria em Tulsa, visto que seria muito difícil encontrar um júri completamente imparcial que não soubesse das informações que a mídia já tinha publicado, e muitos questionaram se o seu julgamento, se acontecesse ali, realmente seria justo ou não. Mas o juiz Kurt Glasgow decidiu que sim, que seria em Tulsa, além de decidir que todas as declarações que ela fez na sala de interrogatório seriam aceitas, e que nem a acusação e nem a defesa poderiam apresentar relatórios ou alegações do abuso entre o casal, a menos que Amber mencionasse isso primeiro. E mais, ele também decidiu que as alegações de que Josh e Amber usavam substâncias ilícitas e que Josh as vendiam não eram relevantes para explicar o porquê que ele havia sido empurrado pela janela. No julgamento, muitas testemunhas argumentaram que não tinha a menor chance de que Amber, que tinha 1,65m e que estava com 7 meses de gravidez, pudesse ter empurrado Josh, que tinha 1,90m, era uma ex-estrela do futebol e que tinha treinamento militar, a menos que ele não estivesse prestando atenção no que estava acontecendo. E eles acreditavam que Josh provavelmente estaria mexendo na televisão, como por exemplo, mudando o canal ou algo do tipo, quando Amber saiu correndo da porta de entrada e o empurrou diretamente para a janela, fazendo com que ele caísse. E como eu falei para vocês mais cedo, de acordo com uma testemunha, que era o homem que estava do lado de fora, o trabalhador, ele tinha visto Josh caindo de cabeça, e os promotores alegaram que para que isso acontecesse, ele teria que ter sido empurrado para o lado ou para trás, e que Amber percebeu que aquela janela, os vidros da janela eram extremamente frágeis, então não precisaria de tanta força assim
para que ele caísse. E que, na verdade, ela teria planejado tudo quando Josh jogou o cesto de roupa suja na janela do quarto e viu que quebrou com muita facilidade. Então, ela teria criado todo o plano de empurrá-lo em algum momento. Além disso, os investigadores não encontraram nenhum sinal de luta em todo o apartamento. Tudo parecia estar extremamente normal, como deveria estar. Apesar de que, de acordo com os técnicos, eles realmente estavam brigando antes. Então, não sei. Mas mesmo assim, ela continuou suas alegações, dizendo que Josh sempre teve um temperamento bem explosivo e que, além do vício que ele tinha em substâncias ilícitas, ele vivia passando seu tempo em bares e clubes de strip. No tribunal, também foram mostradas as fotografias dos hematomas que ela tinha na parte inferior do pescoço e em seus ombros. E sua defesa disse que no dia em que tudo aconteceu, Josh estava caindo a aproximadamente 120 km por hora e que não tinha como as testemunhas terem visto o exato momento em que ele caiu da janela e muito menos qual era a sua posição exata, existindo uma grande chance de ele ter virado enquanto caía. Acontece que no dia do crime, quando os investigadores entraram no apartamento, eles perceberam que as malas de Josh estavam arrumadas, como se ele estivesse planejando ir para algum lugar. Mas de acordo com Amber, ele realmente estava planejando ir para algum lugar, que era pro Tennessee, pro suposto show que ele iria, que era exatamente o motivo pelo qual eles começaram a briga em primeiro lugar. Porém, o pai de Josh disse que naquele dia ele havia conversado com seu filho e que Josh havia dito que queria pedir o divórcio e que ele ia conversar com Amber sobre isso, que não aguentava mais, porque aparentemente ela estava usando substâncias enquanto estava grávida e se recusava a parar, e que ele até já estava se planejando para lutar pela custódia total do filho quando ele nascesse. Seu pai ainda disse que ele mesmo não foi buscá-lo para que ele fosse para casa dele ou ficasse em outro local, um hotel, algo do tipo, porque ele estava no trabalho e não tinha como sair, mas que Josh havia dito a ele que ele já estava esperando um amigo. E a promotoria disse que era bem possível que Josh estivesse olhando para baixo pela janela para ver se seu amigo já tinha chegado, quando Amber, em um acesso de raiva por conta do pedido de divórcio, saiu correndo e o empurrou. E também foi levada a julgamento uma citação que o técnico disse ter ouvido Amber dizer logo após a queda, que dizia o seguinte: "Meu marido caiu da janela, eu o empurrei, ele provavelmente está morto." Em seguida, Amber concordou que as malas estavam prontas e que as malas eram realmente de Josh, mas que, na verdade, não era ele quem iria deixá-la, era ela. E que ela estava o expulsando por conta da briga, ela não aguentava mais, e ela até mostrou algumas mensagens de texto que, de acordo com ela, poderiam comprovar tudo o que ela estava dizendo. Tinha uma mensagem de Amber para Josh que dizia que ela não acreditava em mais nada do que ele dizia e pedindo por favor para que ele não perdesse o seu tempo explicando. Em seguida, Josh disse que ele só precisava de 10 minutos para chegar em casa, mas Amber respondeu que aquela não era a casa dele e que ele só estava ficando ali por um tempo. E por último, ele respondeu que queria ter uma casa com ela e pediu desculpas por ter sido tão ruim com ela e que estava cansado de brigar e de passar tanto tempo com os amigos quando deveria estar com a própria Amber. Após a apresentação dessas mensagens, alguns vizinhos disseram que na noite do acidente barra crime, eles ouviram uma voz masculina perguntando bem o que você quer que eu faça, e logo em seguida uma voz feminina, que seria a voz de Amber, dizendo que queria que ele apenas crescesse e parasse de ser tão infantil. E os paramédicos disseram que a própria Amber chegou a dizer para eles que ela o havia empurrado, mas que tinha sido um acidente. Então, no julgamento, ela teve que reensinar o empurrão e todo mundo acreditava que, pelo fato de ela não estar mais grávida, ela teria muito mais força do que ela teria tido no dia do crime. Só que o que aconteceu foi o contrário. Quando ela empurrou o detetive, ele praticamente não se moveu. E para muitos, essa era a prova definitiva de 100% com certeza de que ela teria o empurrado e que para isso ela ainda teria dado a tal corridinha da porta para a janela. Após 3 horas de deliberação, o júri voltou com o veredito de que Amber era culpada do assassinato em primeiro grau de Josh Eberlin e eles recomendaram a sentença de 25 anos de prisão, na qual a acusação ficou satisfeita. Mas na hora que Amber ouviu isso, ela desmoronou completamente porque percebeu que não estaria presente na vida do filho.
Logo em seguida, sua família expressou publicamente sobre tudo o que eles achavam sobre isso, principalmente o Rhonda. De acordo com ela, o departamento de polícia de Tulsa e também toda a mídia, a imprensa local, perceberam o quão fluentes, ricos, enfim, eles eram naquela área. E, consequentemente, se tornaria uma história gigantesca, já que seria uma mulher jovem rica que teria matado um herói militar. Além disso, Rhonda disse que tinham várias evidências que poderiam ter sido utilizadas no julgamento, mas que não foram, e que isso só tinha sido feito para prejudicar sua filha ainda mais. E ela também se referiu a tudo isso como o julgamento moderno das bruxas de Tulsa. Em fevereiro de 2016, o Dr. Phil entrevistou Amber Uberlin no Centro Correcional Mabel Bassett em McLeod, em Oklahoma, e ele fez algumas perguntas que ela achava que não tinha tido a chance de responder no tribunal. De acordo com Amber, como eu falei mais cedo pra vocês, Josh teria voltado a usar algumas substâncias ilícitas com bastante frequência, e que quando ele foi pro treinamento no Texas, ele acabou passando por uma abstinência. Porém, apesar dessas alegações, os exames toxicológicos feitos em Josh após a sua morte estavam completamente limpos. Ela também disse que ele havia sido expulso das forças aéreas por conta dessas substâncias. Como eu falei para vocês mais cedo, existiam alguns relatórios que comprovavam isso, mas não encontrei nenhuma informação a mais sobre eles. Não sei se eles foram levados no julgamento ou algo do tipo, mas como o juiz já havia falado antes, isso não justificava o motivo dele ter sido empurrado. Amber também disse que ele não estava nem aí pra nada e que ele não queria, não tinha pressa nenhuma pra arranjar um emprego e que na verdade ele queria trabalhar vendendo pílulas, e essa seria a razão porque ele estava tão desesperado pra ir pro Tennessee com os amigos. Então, somando tudo isso, todos esses problemas, meio que se tornou uma bola de neve gigantesca, causando a briga final. E a última palavra que Amber tinha dito para Josh era que ele era um covarde. Na entrevista, ela também disse que queria muito voltar no tempo e não pressioná-lo tanto assim. Mais tarde, um especialista em janelas de Chicago que trabalha inspecionando prédios altos, chamado Mark Maslin, que por sinal foi um perito durante o julgamento para a defesa, escreveu um relatório completo de todas as descobertas sobre um estudo feito nas janelas onde Josh caiu. Acontece que no momento em que teve o acidente, barra crime, barra assassinato, barra enfim, o prédio já tinha 46 anos de idade e apesar de alguns vidros terem sido substituídos, Mark tinha certeza de que o vidro do apartamento de Josh e Amber ainda era da peça original. E que além disso, ele tinha várias rachaduras e o processo de deteriorização já era bem visível. A própria Amber chegou a dizer que eles tinham vazamentos o tempo inteiro, era super comum. E que quando o vidro quebrou, quando o Josh caiu, parecia muito com o barulho de uma pequena tigela de vidro se quebrando. E Mark alegou que se o vidro tivesse sido temperado ou laminado, era bem provável que Josh tivesse caído, era praticamente impossível. Mas como isso não havia sido feito nas janelas do apartamento deles, era extremamente fácil quebrá-lo, ou seja, ela não precisaria de muita força, como havia sido anteriormente dito pela promotoria, para que o empurrasse, como por exemplo, ela dar a corridinha e empurrá-lo, ou usar muita força. Provavelmente, uma pequena forcinha que fizesse com que ele tropeçasse levaria a esse resultado. E o resumo das descobertas de Mark Maslin diziam o seguinte. As famílias Uberlin e Whitlock sofreram um conjunto fatal de circunstâncias que se uniram naquele dia fatídico. Tudo começou com a disputa doméstica que colocou Josh e Uberlin em contato direto com vidros fracos, inseguros e mal apoiados em um prédio mal conservado em um dia em que as pressões da chaminé já estavam empurrando o vidro para fora, as pressões do vento estavam sugando ele para fora também e a parede embaixo da janela aumentava qualquer tropeço que pudesse estar acontecendo. Como acontece com tanta frequência em casos de mortes e ferimentos, os fatores se acumulam criando um resultado catastrófico. Ou seja, resumindo o resumo, isso provaria que Amber não havia matado intencionalmente Josh.
Durante o período em que Amber e Uberlin esteve presa, os seus pais a visitaram com bastante frequência e em algumas ocasiões, mais especificamente 2 vezes por mês, eles levavam Levi, o seu filho, para visitá-la e, na verdade, ele acreditava que sua mãe estava em um castelo e que ela era uma princesa tão importante que precisava de guardas para protegê-la. E é aqui que as coisas começam a ficar estranhas. No dia 24 de outubro de 2016, Michael e Rhonda Bowers começaram a receber várias ligações da prisão, mas ambos foram deixados mensagens de voz e quando eles tentaram ligar de volta, que por sinal foram várias vezes e por várias horas, ou ninguém atendia, ou a ligação era desligada, ou eles eram transferidos para alguém que não respondia nada. Até que finalmente Rhonda conseguiu falar com uma pessoa, só que essa pessoa disse apenas 3 palavras. Ela está morta e desligou o telefone. Quem é que dá uma informação dessa forma? Esquisito. E pelas próximas 8 horas, eles continuaram tentando ligar para ver se conseguiam falar com mais alguém, para entender o que tinha acontecido e se Amber estava realmente morta e como que ela havia morrido, né? Afinal, eles precisavam de uma resposta. E eles só conseguiram meio que descobrir o que tinha acontecido quando ficaram juntando informações que eles conseguiam através do jornal. E sim, foi dessa forma que eles descobriram que Amber Uberlin foi encontrada morta dentro da sua cela de prisão e que aparentemente ela teria tirado a sua própria vida. E sua autópsia revelou que sua causa de morte era asfixia / Logo depois, algumas pessoas da prisão, como guardas e até mesmo outros detentos, entraram em contato com a família, dizendo que eles deveriam investigar a morte de Amber. A sua família acredita fortemente que ela foi assassinada, e isso porque ela não tinha desistido de lutar pela sua inocência e que não queria apodrecer na cadeia de jeito nenhum. Na verdade, ela estava bem esperançosa e animada, sonhando todos os dias em sair e passar o resto de sua vida com seu filho. E na noite anterior à sua morte, ela tinha conversado com Levi pelo telefone sobre fantasias de Halloween e que ele seria o Batman e ela o Robin. Além do fato de que todo mundo achou bem esquisito a forma em que a família foi noticiada sobre a sua morte, como por exemplo, o número de ambos estavam listados como sendo os números de emergência, mas a polícia não tinha ligado para a casa deles e sim para o trabalho, o que é muito estranho. Outra coisa bem estranha era o fato de que na prisão tinham câmeras em todos os lugares, todos os corredores, tudo. Ou seja, daria para saber exatamente se alguém teria entrado na cela de Amber ou não. Mas adivinha? Essa câmera específica que teria capturado isso, misteriosamente e coincidentemente, não estava funcionando. Também foi relatado que ela havia sido morta no momento social, ou seja, não era de se esperar que ela estivesse sozinha ou que ela passasse despercebida por alguém. E não demorou muito até que sua família descobrisse que ela havia tido alguns problemas dentro da prisão. E esses problemas resultaram em 90 dias sem visita, incluindo o Halloween, que na noite anterior ela estava conversando com Levi sobre as fantasias que eles usariam. Ela também não poderia receber visitas no dia de Ação de Graças e também no Natal, mas mesmo assim, mesmo com isso sendo realmente muito triste para uma pessoa que está dentro da prisão, não poder ver sua família nesses momentos, sua família não achava que ela teria tirado sua própria vida e que não existia nenhuma possibilidade disso ter acontecido. Durante sua autópsia, foram encontradas algumas cicatrizes em seus braços e pulsos, que supostamente seriam de ferimentos auto-infligidos. Ela também tinha marcas de arranhões no lado esquerdo do pescoço, alguns machucados no lado direito e um hematoma vermelho e roxo no lado direito da mandíbula, o que para a família indicava legítima defesa. Amber também tinha uma substância ilícita em seu sistema e havia danos graves em seu pescoço e externo, o que era consistente com a realização de RCP, reanimação cardiorrespiratória, e quando a autópsia foi finalizada, sua família solicitou uma autópsia independente ou que um médico de sua confiança estivesse presente, mas isso foi negado. Mais tarde, algumas pessoas disseram que outros presos tinham alguns problemas com Amber por conta de toda a atenção da mídia que ela recebia e que por conta disso ela também tinha alguns privilégios especiais dentro da prisão,
Outras pessoas alegaram que ela estava sendo mentalmente torturada pelos próprios guardas, porque eles ficavam brincando com ela toda vez que ela chegava perto de uma janela. E de acordo com a testemunha, em algumas ocasiões ela foi forçada a usar uma focinheira de cachorro enquanto estava no quintal. Em setembro de 2018, uma mensagem apareceu no grupo de Facebook para Amber, chamado In Loving Memory of Amber Uberlin. E até hoje ninguém sabe quem a enviou. Então, vamos ler essa mensagem que é minimamente interessantíssima. O Departamento Correcional de Oklahoma e o Centro Correcional Mabel Bassett são responsáveis por encobrir o assassinato de Amber Uberlin e fazer com que pareça que ela tirou a própria vida. Amber Uberlin foi assassinada por uma detenta chamada Patricia Rucker, mais conhecida como T. Rucker, horas antes de Amber ser encontrada em sua cela. Rucker, que estava cumprindo pena de prisão perpétua, disse a Amber para se matar. Rucker foi alojada em um bloco separado de Amber e não foi permitida em sua cela. No entanto, os guardas permitiram mesmo assim. Seu corpo não foi removido por horas. Ela foi deixada lá por tanto tempo para que o Departamento de Assuntos Internos da prisão pudesse chegar à cena do crime antes do médico legista. Amber estava trabalhando com o Dr. Phil e tinha uma entrevista para a estação de notícias local, KJRH. A prisão não quer que o mundo saiba que um prisioneiro matou outro prisioneiro e eles deixaram isso acontecer e não fizeram nada. Como o caso de Amber era tão famoso, eles tiveram que encobrir o que deixaram acontecer. O diretor de prisão e vários guardas comeram McDonald's e riram de seu assassinato enquanto o corpo de Amber ainda estava pendurado. Não importa se você acredita que ela merecia estar na prisão ou não, seu filho de 7 anos merece saber que sua mamãe não escolheu deixá-lo. A vida dela foi tirada dela e eu vou passar minha vida tentando provar isso. 24 horas antes da sua morte, Amber havia escrito uma carta para uma estação de rádio local, só que essa carta só chegou para eles no dia seguinte à sua morte, e nela ela dizia que aceitava fazer a entrevista, mesmo que estivesse um pouco preocupada, dizendo que não poderia deixar de lado a esperança de que usar a sua própria voz em conversa sobre a sua vida era a única chance de que ela tinha de mudar as circunstâncias de sua própria realidade. Até hoje, ninguém sabe exatamente o que aconteceu dentro daquele apartamento, exceto por Josh e Amber, e sua família continua lutando pela sua inocência e também para descobrir a verdade sobre o que teria acontecido dentro da sua cela e qual seria o real motivo por trás de sua morte. Ele vai, o filho, ele está sendo criado por Rhonda, e ela disse que vai fazer questão de falar para ele o quão amado ele era por ambos os pais. E é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Não se esqueçam de se inscrever e deixar seu like, que é muito importante para a divulgação do canal. E se você tem alguma sugestão de casos criminais, mitos, lendas ou basicamente qualquer tipo de história, é só comentar aqui embaixo que eu anoto tudo e tento trazer o mais rápido possível. E é isso. Até semana que vem.